7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Sabe o quanto eu esperei por esse bebê? E eu te agradeço, Senhor. Eu o ofereço a Ti, Pai, como herança minha, vinda do Teu coração. Quando você chegou, tudo em mim se transformou por você. Na hora em que você chorou, a vida lhe sorriu e o mundo se abriu pra você. Altar, a
represento você. Aquele que é teu pastor e que no caminho do amor sempre conduzirá você. Te amo muito. Obrigada, Jesus.